Me chamo Marcos Jesus dos Santos. Ingrid Félix Araújo Silva. A gente tem percebido aí nos últimos 12 anos que houve, de fato, avanços em nossa sociedade. Então, assim, precisa sim de mudanças, ainda tem muita coisa para ser feita na cultura, educação, saúde, enfim, coisas que todo mundo já sabe. Então, acho que é isso que o nosso país precisa, seguir, continuar avançando em políticas públicas para as mulheres, em defesa dos homossexuais, em defesa dos negros, em defesa dos índios, em defesa da nossa cultura. Eu acho que se a gente continuar caminhando nesse sentido e não só o governo tentando fazer isso, mas também o povo entendendo qual que é o seu papel na sociedade. Eu vou votar na Dilma. Tamo junto, é tudo nosso. Dilma 2014.